Salve, salve galerinha! DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo, galera. Estamos aqui no Snipe Ghost Warrior 3, né? E vamos dar sequência aí nas nossas missões aí. E agora a gente vai fazer essa missão aqui. Meu jogo no último vídeo, se eu me lembro, estava em português. E eu não sei qual motivo, circunstâncias, que ele agora ficou em inglês, né? Mas vamos lá, vamos jogar. Vamos dar sequência aí nas missões aí, nas jornadas, né? Então vamos fazer essa missão aqui agora, beleza? Então já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, Come in, Lodestar. comente, Ah, come on, Lydia. compartilhe. Not you too. Sweetness and light on the outside, total shit on the inside. But you are a badass killing machine, so maybe that's what it takes. So, let's get to it then. Thomas and David Szymonidze started to unify all the separatist cells. As ever, when brutal ethnic cleansing starts, it brings haters together. Coisa que a gente pode fazer por aqui é que dá. Chegamos. Soltar o nosso drone. Pra ver o que nos espera aqui, né? Damn. Looks like they're digging their own graves. There's no time to waste. Pelo jeito tem só esses aqui mesmo. Vamos começar então a brincadeira, hein? Vamos pegar esse. Ih, o cara ali vai ver, mano. Ninguém viu, hein? Probably just the wind or something. Over. I see the target. Roger. Take him down. And what do you think, moron? Of course there will be more. I know where Rastafar feed, but this is just a drop in the ocean. Oh. Surprised? I don't think so. Ivo says those civilian chicks could be of use. Come on. Use and abuse. If you know what I mean. What the...
Would there be more? And what do you think, moron? Of course there will be more. Target's down. Copy. Já foi os dois, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá aqui. Hey, what's wrong? You okay? Acho que tudo pronto, né? Vamos lá então, galera. Tudo certo, hein? The area is clear. You can make a break for it. Oh, miss. We will never forget what you've done for us. Vamos analisar os corpos aqui antes de a gente ir embora, né?
ver o que a gente acha aqui. Porque... pegar os RP tudo, né? Chama coisas valiosas aqui, hein? Pílulas eu tenho muito. Cadê o outro que tava aqui? Aqui. Tem algum ponto de interrogação aqui e algum mistério, mano. Não sei se dá pra ver. Ai, quase que eu morri, mano. É, pelo jeito tem nada aqui não, hein? Ah, peguei. Então é isso aí, tudo liberado, tudo pronto, vamos só sair fora daqui e missão cumprida, hein? Conseguimos, acho, completar tudo, hein? Então é isso aí, galera, missão sucesso, né? Missão sucedida aí, matei 9,
Que bacana, hein? Então espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal. Comente, compartilhe aí. E é isso aí, tamo junto e misturado, hein? Até o próximo vídeo. Valeu, fui.